estamos aqui para mais um vídeo do canal. E hoje nós vai jogar Murder Mystery, tá? Já começou. E aí, Ben, eu tô inocente? Como é a sua primeira vez jogando isso daqui, eu vou te ensinar. Cadê tu? Tá, bora aqui. O nome do Benjamin aqui no jogo Blockman Go se chama Arqueiro Desconhecido. Poxa, o que é isso aqui que apareceu na tela? Tá. Oi, ô Benjamin, ó, vem aqui, eu vou te ensinar. Tá vendo aqui, ó? Você chega perto, aí vai aparecer um botão na tua tela, aí você aperta nele, aí você vai até carregar o negócio em 100%, entendeu? E, nossa, já mataram. Tá. Ó, como foi, ó, eu votei no janeiro 123, que é o vermelho. É, siga lá também o canal do Benjamin. Em breve eu terei o meu próprio sozinho, onde eu também vou postar todos os vídeos. Ô Beijo, tu votou em quem aí? Tá. Votação acaba em 37 segundos. Tá, vamos esperar aqui. Ó, quando a votação acabar, eu já volto aqui até daqui a pouco. Rapaziada, já acabou a votação aqui, nós vai voltar a fazer as testes. Ô, Ben, você já entendeu mais ou menos como é que funciona o jogo? Tá. Ou será que não? É, você fez a tarefa, sim. Mas, tipo, tem várias tarefas. Tipo, basicamente são vai. Ah, já mataram. Não, agora é o janeiro 123. Cara, é só. Mano, é só ele que tá achando corpo. Já até votei nele. Já votei. Ô, rapaziada, vocês estão ouvindo aí um som? Por causa que eu tô assistindo uma série aqui chamada The Rock na Netflix. Super recomendo, muito boa. Tá. A votação acaba em 30 segundos. E aí, Benja, quem você acha que é? Cara, eu tô suspeitando sobre ele e o azul lá, o 2. O 2 também tá suspeito. Eu não consigo ouvir o áudio, não sei por quê. Tá. Em janeiro, 123 vai ser expulso. Não era ele, mano. Então eu acho que eu já sei quem pode ser.
Tem um cara lá no início que ele falou que ele já estava na sala. Pode ser ele. Tá, pelo menos é menos um da lista, né? Ó, gente, vou avisando. Se eu morrer, é o verde. Se eu morrer, é o verde. O verde tá me seguindo. Aí é o verde. Aí é o verde. O verde tá me seguindo. Socorro. Eu não sei dizer onde eu tô. Tô indo fazer task. Mas o verde tá me seguindo. Sabia. Eu falei que era esse verde e esse azul, safado. Eu falei. Tá, galera, esse foi o vídeo e até a próxima. Até a próxima. E tchau.